I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. But under the pressure of walking in your shoes, every step that I take is another mistake to you. Tem mais. Carro lá. O cara no aberto. Mentira, o cara tomou dois tiros de mim. Aqui, esquerda. Caiu no ar, meu amigo. Essa vai do high lá. Tô vendo bola. 3, 2, 1. É o B. Nos caras da casa. Derrubei um cara da casa. Pensou em deitar, tomou gostoso. Fala galera, boa tarde. Eu sou o Arcanjo e venho convidar você para participar da minha live. Quem quiser jogar comigo, é só falar que a gente convida para squad. Vamos trocar essa ideia.